Olá, amigos, sejam todos muito bem-vindos, né, a esse humilde canalzinho. Quem tá falando aqui é Josimar Game 7, começando uma série nova aqui, né? Deixa eu só ajustar a câmera aqui rapidinho. Começando uma série nova aqui no canal, que vai ser de Resident Evil Operate Raccoon City, né? É um jogo aí que eu nunca joguei, né? Fiz um teste nele ontem aqui, mas nunca zerei ele, para melhor esclarecendo, né? E é um jogo que eu sempre tive muita vontade de jogar. E graças aqui à retrocompatibilidade do Xbox, a gente vai conseguir jogar esse jogo. Mas mais uma vez aí, deixa eu desejar a vocês aí um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Que Deus abençoe sempre. Bora iniciar aqui. Esse daí me pareceu lá, ouvi os comentários, né? Pareceu que ele é bem legal. Eu resolvi pegar para poder jogar, né? Sendo que eu nunca zerei ele. Fiz os testes ontem, né? Joguei um pouco dele. Gostei bastante, joguei uns 20 minutos dele. Ele é bem legal, cara. Ele não tem aquela pegada dos Resident Evil antigos, né? É, do horror, né? Do susto. Mas ele tem uma pegada de ação muito boa. Resident Evil. Pode ver ali que é um jogo de 2012, né? Tá aparecendo ali. Beleza, então vamos começar aqui a campanha. Recomeçar a campanha, na verdade, né? Aqui, ó. Start. Vou botar aqui offline. E normal, né? Aqui a gente pode escolher o nosso personagem e escolher também o time que vai com a gente. Eu vou escolher essa daqui, ó. A Lupo, né? Ó, já tinha desbloqueei um pouquinho as habilidades dela. É que eu, igual falei, eu joguei um pouquinho ontem. Aqui tem as arminhas dela que a gente pode escolher, ó. Vou deixar do jeito que tá. E aqui a Pistola, né? Minha câmera tá embaçando toda hora. E aqui a Pistola. Aqui eu vou escolher o cara da 12, o tanque. Aqui pode ser aberta mesmo. Lembro dois homens e meio, né? Aberta. E aqui o lugar do Vector, eu vou colocar a médica. A médica não, né? Cientista, eu acho. Qual o nome dela? Fur Ears, olhos, né? Tá bom. Quatro olhos, é isso? Vambora. E tá aí. Setembro de 1998. Infelizmente, né, o jogo tá todo em inglês, né? Na verdade, eu coloquei em espanhol o áudio, né? Mas qualquer jeito não tem português, né? Olha. E quando olha lá no Xbox, ele parece que ele tá todo em inglês, mas tem o áudio em espanhol. Deves de ser o novo equipo Delta, informado. Pode chamar-me Ford Ace, a suas ordens. Me chamo Berta, lista para jogar. Soy Belway. É um placer, senhor Muerte. Pode chamar-me Lupo, jefa do equipo Delta. Mando, me he reunido com o equipo Delta. Recibido. Localiza a Birken e recupera as muestras. El fracaso no es una opción. Ya habéis oído, en marcha. Y más una vez, amigos, quiero agradecer a todos pelo carinho, viu? Pelos comentarios, pelo incentivo. Muito obrigado mesmo, viu? Un científico de América que me gracias a Dios, Estados Unidos muestras clasificadas de una cepa de virus para uso militar. ¿Se refiere al virus T de Umbrella? No, es un nuevo compuesto desarrollado por Birken que altera los genes, el virus G. Es muy poderoso. Y él posee las únicas muestras conocidas. Hay un destacamento del Servicio de Respuesta a Peligros Biológicos de Umbrella que tratará de protegerlo. No están al corriente de esta operación y se les considera prescindibles. No estamos en el mismo mundo. ¿No deberíamos llamarlos por teléfono? Los miembros del VCS no son más que mercenarios. Se venden a cualquiera. No podemos dar por hecha su lealtad a la compañía. Entonces, ¿cuál es el objetivo? Debo interceptar a Birken y conseguir el virus G.
Ok. Estamos aqui com ela. Aqui a gente pega esse sprayzinho, né, que já é comum aqui no Resident Evil. As armas funcionam. Estamos listos para a ação. Esse sprayzinho, a gente pode regenerar a nossa vida. Está bem, ou a vida de quem está perto também, né? E tem a plantinha que quem pode usar é só nós. Então, essa pequena diferença aí. Tem umas balas. Deve de ser um novo tipo de bomba. Não quero nem pensar como lutará. Ah, é só chegar perto aqui da cobertura e apertar pra frente que automaticamente faz a cobertura. Uma curiosidade é que a gente troca aqui o LB, é isso? É LB. Eu jogo ali o PlayStation também, a gente acaba confundindo esses botões, né? Você troca a arma no LB, ela tem uma pistolinha também, uma pistolinha bem precisa. Dando bala na gente ali em cima. Igual eu falei, né? Aqui é muito movido mais a ação. Vale, marcha. Ok. Recomendo também aos amigos que forem jogar colocar o brilho no máximo, porque esse jogo é bem escuro. Já trocamos aqui de arma. Vou pegar aqui uma plantinha. Lanzando-se uma granada de fragmentação. Por aí, ó. Granada! Aí vem! Tô tirando de onde lá? Epa! Mais um lá em cima. Sem balas. Epa! Beleza. Cara, chegou. Tá vindo mais, mano. O cara ali embaixo, mano. Atira nele, ó. É um rank. Uma arma aqui. Beleza. Aí sim. A gente corre apertando o direcional esquerdo, né? Pra dentro. Epa. Esse não morre fácil, não. Os bichinhos aqui resistentes. Tem outro aqui, ó. De vez em quando acontece isso, vem um companheiro seu e rouba a cobertura ou enfia na frente. Eu joguei até a parte que a gente encontra o... Oh, minha câmera tá horrível. Eu joguei até a parte que a gente encontra o Buck, né? Nossa, essas partes aqui eu já fiz. Testando o jogo antes. Comprendido. Nos dirigimos al laboratorio. Concentraos. Birken ha organizado un intercambio con los militares de Estados Unidos. Puede que nos topemos con Spec Ops. ¡Ay! Pode ver que é focado na ação mesmo. Tem nada daquele survival horror, não. É ação e ação mesmo. Não olvideis vuestro entrenamento. Se se acercam demasiado, luchad cuerpo a cuerpo. Vamos lá.
Cara, me pegaram ali. Pegaram ali no susto, mano. Era bastante dano, hein? Beleza. Emergência. Se ha detectado um falho de segurança. Evitem o contato com o personal. Tem mais um sprayzinho. Não hemos sido nosotros. Nuestro acceso está autorizado. Quizá tengamos compañía. Vou usar esse spray aqui para curar eles, né? Repito, se ha detectado um falho de segurança. Evitem o contato com o personal não autorizado. Tá, então a gente tem que ir aqui mesmo. Vai pra cá. Repito, se ha detectado um falho de segurança. Evitem o contato com o personal não autorizado. É, até que aqui não teve ninguém, não. Aqui a gente enche de bala, né? Caixa de munição. Nada nos separará jamais. Uma coisa pra cá. Repito, se ha detectado. Sala tão grande, será que não tem nada? Evitem o contato com o personal não autorizado. Opa. Um negocinho piscando aqui, ó. Tem. Uma coisinha aqui sim. Vamos lá. Repito, se ha detectado um falho de segurança. Proteger esta porta, que nadie se acerque por aí. Tu, vem comigo. Ela está, forasteiro. Aí está. Agarre-no. Por fim, habéis chegado. Vou fazer picadinho. Doutor, hemos venido por la muestra del virus G. É o Hulk é brabo. Lo lamento, pero no voy a entregarte el trabajo de toda una vida. Aquí. Acho que eu tenho que chegar pela porta, né? É. Sou obrigado a chegar pela porta. Malditos perros falseiros do governo. Vais a morrer em vano. Ih, mano, não tô pagando nada aqui. Rapaz! Só tiro! Como atirar assim também estilo Gears, né? Esse aqui já era. Repito, se ha detectado um falho de segurança. Evitem o contato com o personal. E a gente vai trocando de arma o tempo todo, cara. Porque a bala aqui acaba rápido também. Ó, tem uma plantinha aqui na frente, ó. Vai ser ela que a gente vai pegar. Beleza. Ó, tem uma granadinha aqui. Beleza, mais uma granada. E acho que já varremos tudo, hein? Vambora, vamos pra frente. O Hulk tá aqui, ó. Tá com a maleta nas costas. É as amostras, né? Informe. Aqui, ó. Los niveles superiores están asegurados. Las rutas de escape están bloqueadas. Le espero, señor. Recibido. Equipo Alfa. E esses elevadores da Umbrella, até nos filmes, séries, no ponto, é sempre muito maneiro, né? Ah. Quem tá precisando aqui? De vida. Você tá precisando? É, tá precisando um pouquinho. Vou usar aqui perto dela. Poxa, mano, achei que era um spray, não era não, cara. Usei spray à toa.
Era uma plantinha, mano. Poxa vida, tá bom. A gente curou ali ela, né? Pode me custar caro, hein? Isso pode me custar bem caro. Olha! Buck de 2012. Brabo. É, não é brincadeira não. Explosão! Cúbete, esto morto! As balas não lhe hacen nada. Lobos, em marcha! Cubridme! Abre, portinho. Bien, cerradla. No habíamos venido para esto. Venga, recordad nuestro objetivo. Olha que o Buck tá atrás da gente. É o jutsu do Sasuke aí, ó. Jutsu de fogo. Jutsu bola de fogo. Mais um gás aqui. Bora. Quer abrir? Ih, a galera tá tomando um dano. Esse tanque aqui, ó, né? Que é o Beltway. Ele sempre toma dano demais, cara. Acho que é o normal dos tanques, né? Beleza, bora. Dor de cabeça, mãos de Buck. Alívio. Olha, o disparo no ojo não lhe ha gustado. A missão aqui é atrasar ele. Sair correndo dele. Ai, agarrei aqui no cantinho. Passa muito no canto, ela agarra os pés. Eu não vou pegar essa vida, eu que tenho que acionar aqui a porta. Abriu? Ainda não. Bora, abriu. É, ele ainda tá por aí. Que é o que? Uma 12? Um pouquinho de 12. Vou usar a Dolores aqui. Ai. Cachorro. Fogo! É bom. Cuidado! Perdeu o cara. Danadinha de fumaça. Ih. Calma, Totó. Calma, Totó. Ai, Totó. A dor do cara chutando ele. Não, mordido, cuidado. O cara chutando. Dando tiro no Totó em cima. Totó aí, acho que ofereceram um biscoito pra ele poder ser tão bravo assim, né?
não tem outro motivo, né? Bora. Nossa, cachorro caiu esquisito. Bora. Aí. Isso aqui sim, isso aqui é bom. E a galera do bem aí? Presentinho. O fogo também acaba a bala rápido, hein? Foi? Ok. O que que eu vou fazer? Vou voltar aqui atrás. Acho que eu vou usar esse spray perto desse cara, hein? Deixa de morrer, né? É, porque ele tá muito maquiado, né? Vou pegar minhas balas de novo aqui atrás. Vê se tem alguma arma legal. Isso mesmo que a gente tá, né? El virus G, no podéis hacer nada. Salid de ahí e informad de todo a la dirección. ¿Qué demonios vas a hacer? He perdido la muestra. Voy a recuperar. Ah, o Hulk va a recuperar a bosta sozinho. O cara é bravo, hein? Oi. O estilo do Hulk. O estilo do Hulk ali tava aparecendo aquele tirinho de bolinha. Vai. É, conseguimos aí uma classificação lá, né? Então é isso, amigos. Eu espero que vocês tenham gostado desse primeiro episódio aqui, né? Se você não conhece esse humilde trabalhinho, chegou aqui, seja muito bem-vindo, né? Considere se inscrever, dá essa moral pra gente, né? E você que já é de casa, por favor, deixa aquele like, comente, compartilhe, né? E também, se não for pedir muito, né? Se você puder, é claro, se quiser apoiar esse humilde canalzinho, a partir de R$1,99 por mês você se torna membro, né? E nos apoia aqui. Eu agradeço a todos pelo carinho. Até o próximo vídeo. Aqui é Josimar Game 7. Fiquem com Deus e fui.